Uma boa tarde a vocês que estão conferindo a partir de agora a live aqui com o Choromingando. Estamos aqui no Boteco do Arlindo para fazer essa celebração em torno da música de boa qualidade, o choro brasileiro. Eu passaria a palavra aí para o Marinaldo, que vai fazer uma apresentação, vai apresentar os meninos e as participações especiais. Já estou vendo aqui o grande Macaúba, está aqui com a gente. E muita gente boa vai participar também nessa tarde musical aqui. Boa tarde, Marinaldo. Antes, meus parabéns, viu? Obrigado, Nelson, viu? Desde já agradeceu você ter aceitado o convite de participar dessa nossa festa, viu? Beleza. Vamos apresentar os meninos e as atrações da tarde de hoje, por favor. Temos aqui com o Paulo David, de Sete Cordas. Leonardo Bandolim. Diego Emanuel Pandeiro. E o Keké, nosso convidado especial aí na percussão, vai dar aquele auxílio pra gente aí na... Beleza. E tem uma surpresa aí, viu? Uns convidados surpresa. No decorrer da live vocês vão ver aí. Então pronto, aguardem aí que vai ter uma surpresa aqui ao vivo com a gente. Tá tocando aqui o celular do Leonardo. E a gente vai começar o primeiro bloco com músicas do Jacó do Bandolim e do Pixinguinha. Vamos lá? Thank you.
Beleza, e foi naquele tempo o Choro do Pixinguinha. Conforme eu falei no início, vamos agora para Jacó do Bandolim, o Receita de Samba. Aqui do celular, chegando muita gente boa. Lucas Hervedosa, Sete Cordas, parabenizando vocês. José Cordeiro, Cordeirinho. A Silvia Rex está dizendo assim: que bela surpresa. Miguel Ângela aqui também. A Lucélia Brito, essa aqui o Leonardo conhece. E uma pessoa especialíssima para vocês que também está assistindo a nossa transmissão aqui, viu, David? A Jane Guedes. Daqui a pouco vamos falar sobre ela. Ou quer falar logo agora, Marinal? Vai lá. Não existia. Pronto, Jane. Para você, dedicada aí pelo Marinaldo, a live aqui do Choromingando, aqui
no Boteco do Arlindo. Olha, temos 10 pessoas assistindo aqui e só aplausos para vocês. Parabéns aí, o pessoal está dizendo aqui que está com saudade do Brasileirinho, a gente está matando essa saudade aqui com a transmissão do Choromingando. Agora vamos a mais um choro do Pixinguinha, Lamentos. Beleza, aí foi o Lamento, choro do Pixinguinha. E a Jane Guedes manda um alô especial aqui para o Renato Saraiva. Renato Saraiva é o coordenador nacional do programa Água Doce, grande incentivador do Choromingando. Abraço aí para você, Renato Saraiva. Também o Marcos Lourinho, esse aqui entende de som e diz o seguinte: Marinaldo, esse tem pedigree. Falar em pedigree, o Macaúba está aqui com a gente também, daqui a pouquinho vai fazer sua participação aqui na live dos meninos do Choromingando.
Agora vamos continuar agora com Jacó do Bandolim e o clássico Doce de Coco. Eu queria dedicar esse choro aos amigos que nos ajudaram para que essa live acontecesse. O Francisco Maceiro, né? Aquele que é conhecido pela gente como Chiquinho Maceiro. Mandar um forte abraço para ele, ao Cinca, e daqui a pouco eu vou lembrar o restante. Vou ler aqui no celular, viu? Tem muita gente que apoiou a gente, tanto, né, para acontecer no som, em tudo, viu? Beleza, parabéns aí. Eu vou lembrando aqui, eu vou ter que pescar aqui que foi muita gente, viu? Parabéns aí pelos parceiros, amigos aqui do Choromingando por essa live de hoje. Vamos lá, Doce de Coco, Jacó do Bandolim. Thank you.
Perfeito, aí foi o Doce de Coco, choro do Jacó do Bandolim, choromingando aqui com a gente. Paulo David, Leonardo, Marinaldo e ali o Diego e o Keké aqui nas percussões. Daqui a pouquinho tem JP e Macaúba nessa live aqui participativa do Choromingando. Olha, chegando aqui a Helena Marques, Maria Helena Marques também, o Assis Júnior, o Deromi Melo, que é músico, filho do Neneto, grande músico aqui com a gente também. Vamos continuar agora com mais um Pixinguinha. Vai falar, Marinaldo? Só falar dos apoiadores aqui da nossa live, o Centro Automotivo GA, Diagnóstico e Soluções, a Renova Sorriso, vamos lá, o Boteco do Arlindo, AG, Distribuidor de Acessórios Automotivos, A3, né? Venda, instalação e manutenção de ar-condicionado. Beleza, turma que acredita aí no som do Choromingando. Obrigado aí pelos apoios, patrocínios. Olha, eu vou repetir aqui que a Jane pediu para que repetisse. Apoiadores do Boteco do Arlindo, GA, Serviços Automotivos, A3, Refrigeração, Glória Camisaria. Daqui a pouquinho eu digo o restante aqui quando a mensagem passar. Vamos agora para mais um do Pixinguinha. Vou vivendo, o grupo Choromingando ao vivo para você. Thank you.
Beleza. Aí foi o Vou Vivendo, Choro do Pixinguinha. E na sequência aqui a gente tem um choro que eu vou conversar sobre o, sobre o choro com o Marinaldo. Sabiá com Fastio. Se não me engano, parece que é do Fábio, né? Fábio e seus Mid Rangers. Do Messias do Cavaco. Messias do Cavaco. Isso. Mas está no disco que vocês gravaram, né? Vamos contar um pouco a história desse disco, como vocês gravaram. Porque, né, dessa época, depois do Esperando a Feijoada, que é o tradicional lá do Caisbá, eu creio que foi o primeiro disco de grupo de choro aqui, com músicas autorais e também clássicos da MPB, não é isso? Isso. Viu? Como é que foi a história do disco? Foi 2000, né? E nós gravamos composições do Fábio, que foi o nosso professor, do pai, Tarcísio Sardinha e Carlinhos Patrolino. Beleza. E o clima de estúdio, como é que foi? Aquela garotada há 20 anos, né? 20 anos. Foi um nervosismo só, né? Todo mundo. Ah. Todo mundo virgem ainda, né? Pode-se dizer assim. Isso. Estúdio. Qual foi o estúdio que vocês gravaram? Estúdio Iracema. Estúdio Iracema, lá do Caisbá. E aí, como é que foi lá o clima, a atmosfera, os arranjos? Os arranjos ficou com o pai e o Fábio, né? Eles deixaram a gente bem à vontade. É nós que ficamos nervosos mesmo, porque, né? Maria, a gente, primeira viagem. Isso. E 20 anos depois, como é que você avalia o grupo estar reunido outra vez nesse retorno? Já fizeram uma apresentação recente, já, né? Já fomos a Natal, João Pessoa, Salvador. E todos os anos a gente está indo representar o Ceará num projeto Água Doce. Ah. Que até mandar um abraço para ele, é o Renato, né? É o Renato que está. O Renato. Isso, a Jane mandou aqui um abraço para ele. E as perspectivas futuras aí? Novo disco, novas composições, como é que está? Antes da pandemia, a gente tinha os projetos de ir para fora, né? Ir para o Canadá. Isso. Mas aí só foi adiado, né? Espera retomar o grupo e voltar a trabalhar, né? Isso. Pois beleza, vamos. Ah, grande percussionista, prazer conhecer. É do Choromingando agora. Isso. Vamos assinar a carteira dele, né? Isso. Vamos ouvir então Sabiá com Fastio. Vamos. Composição do Messias. Vamos lá. Thank you.
bonita, e foi o Sabiá com Fastio, composição do Messias, que está no primeiro disco do Chorão Mingando, gravado no ano 2000. Aqui ao vivo, na nossa live, estamos marcando presença também com o Assis Júnior e o Samuel Rocha, Samuel Sete Cordas, mandando um abraço, para vocês e para o Macaúba também, grande Samuel. Agora tem um clássico choro do Valdir. Fala aí, Leonardo, pode falar. Vai lá. Não, eu ia mandar um abraço pro meu amigo Samuel aqui, pra todo mundo aí que tá assistindo aí, viu? Cara, que limpeza, meu irmão, você tá assistindo, né, bicho? É isso aí, meu irmão, vamos lá. Então, um abraço aí. Vai dar certo, vai dar certo. Vai dar certo, Leonardo, vai dar certo. Desculpa a brincadeira aí, viu, meu irmão? Beleza, grande Samuel. Agora vai ter o Carioquinha, choro do Valdir Azevedo. Vamos lá. É, eu vou dedicar esse choro pra minha família lá no Pacheco. É, daqui a pouco eu falo o nome de todo mundo, que é muita gente. Viu? É quase uma vila nossa lá. Beleza, teve um pequeno probleminha técnico aqui, vamos ajeitar. Agora sim, beleza. Carioquinha do Valdir Azevedo, Choromingando, tocando para você até 5 da tarde. Thank you.
Beleza, e foi o Carioquinha, Choro do Valdir Azevedo, chorou mingando aqui para você. Olha, vou repetir agora os apoiadores, a lista completa aqui. Boteco do Arlindo, GA Acessórios Automotivos, A3 Refrigeração, Glória Camisaria, Renove Sorriso, AG Acessórios Automotivos. Olha, chegou também aqui a Fátima Silva, Carlos Fausto Brito. Estamos aqui na live do Choromingando, e é uma live solidária também. Quem está assistindo aí pelo Facebook, tem a conta do Marinaldo, quem quiser fazer essa parceria aí com a gente, está aí a conta do Marinaldo no Facebook e também aí no YouTube, na transmissão. Vamos continuar agora com mais um choro do Jacó do Bandolim, Boli Boli. Eu vou dedicar, agora eu vou citar os nomes, né, dos apoiadores, é o Cinca, o Francisco Macedo, o Jardel da Três, o meu amigo JP da Camisaria Glória, que vai já cantar uns sambas para a gente, e o Gutenberg, e é isso, daqui a pouco eu lembro o resto. Estou pescando aqui, vamos lá, vamos de Boli Boli. Por de Jacó do Bandolim. Isso, vamos lá. Vou dedicar ao meu irmão Ronaldo, do Cavaco, viu?
beleza! Aí foi o Boli Boli, Choro do Jacó do Bandolim. Chegando aqui também na nossa transmissão, né, Neto Melo, mandando um abraço para vocês. Marcelo Barbosa está sugerindo aqui o André de Sapato Novo. Chegou também Denise Pontes aqui assistindo a nossa transmissão. Daqui a pouquinho tem o JP cantando aqui com o Chorou Mingando. Vamos agora para um baião, mas que sempre está no repertório do Choro, que é o Delicado, do Valdir Azevedo. Vamos lá, baião Delicado. Delicado, baião do Valdir Azevedo. Olha, a Jane Guedes diz assim, no começo estavam todos de máscara, agora todos tiraram as máscaras. Para respirar, né? Está dizendo aqui, viu, o Diego. Todo mundo testou negativo aqui, todo mundo. Viu? Isso. Olha, chegando também aqui, o João Marinho Júnior. João Marinho Júnior é um compositor cearense que mora lá em Brasília. E agora no nosso roteiro tem um JP que vai cantar, é isso, Marinaldo? Vamos lá. JP, seja bem-vindo aqui à nossa transmissão. O microfone está aqui. Olha aí, o Keké está mandando um alô aqui para Formiguinha Ju, Doces e Bolos. Formiguinha Ju. O Instagram, acompanha aí, Formiguinha Ju, Doces e Bolos. Nesse período de pandemia, só tem coisa boa. JP, seja bem-vindo aí. Beleza? Satisfação. Beleza. A primeira vai ser Mutirão do Amor, é isso? Os compositores.
você tem. É o Jorge Aragão. Jorge Aragão, né? É. Vamos lá. Show. Vou fazer o samba. Limpeza, meu. Foi Mutirão do Amor, música do Jorge Aragão, aqui JP cantando com o Chorão Mingando. Olha, chegou aqui o grande músico Freitas Filho, também está parabenizando vocês. Alba Monteiro Silveira também, que disse que está muito bom o som, a transmissão. Está tudo limpeza, como diz o Macaúba. Vamos continuar agora. Esse aqui eu conheço, é um samba de primeira linha, João Nogueira e Paulo César Pinheiro. Poder da Criação. Vamos ouvir o JP. Não, ninguém faz samba só porque prefere. Força nenhuma no mundo interfere sobre o poder da criação. Não, não precisa se estar nem feliz e aflito, e se refugiar em lugar mais bonito, em busca da inspiração. Oh, não, não, ela é uma luz que chega de repente.
rapidez de uma estrela cadente, que acende a mente e o coração. Faz pensar que existe uma força maior que nos guia. E está no ar, bem no meio da noite, do claro do dia. Chega a nos angustiar. E o poeta se deixa levar por essa magia. E o verbo bem-vindo e bem-vindo na melodia. E o povo começa a cantar. Beleza, o poder da criação, João Nogueira e Paulo César Pinheiro aqui com o JP e o Chorou Mingando. O Nelson, eu quero mandar um abraço aqui pro nosso parceiro Dudu, mandar um abraço aí que recentemente perdeu, o Choro perdeu um grande músico, o seu Bené, lá do Pio 12, que é da família, né, do Bobó, do Bandolim também, né, Dudu, Nego aí, um grande abraço, viu? Que Deus possa confortar vocês. Agora, vai falar, Leonardo. Vai lá. Vou contar uma historinha aqui, bem curtinha aqui, mas difícil de acreditar, viu? Eu acho que foi no ano de 1997. Eu estava começando a estudar bandolim ainda e tinha um show do Jorge Cardoso no The Wall, antigo The Wall. Fundo musical. Show do Jorge Cardoso no The Wall. E eu fui com o Elismar, né? Nosso saudoso Elismar. Elismar Pontes. Elismar Pontes. Elismar Pontes Holanda. Aí fomos e tal, né? Aí eu sentado, né? O Elismar do meu lado e outra pessoa do lado do Elismar e o Jorge Cardoso tocando e eu com o Zóio aqui pro lado do Jorge, né? Doido pro bandolim, né? E não sabia nem, queria nem saber de samba. Mas de vez em quando chegava uma pessoa perto do cara que tava ao lado do Elismar. Uma foto. Aí, tirava minha atenção. Aí... um autógrafo, aí o cara, eu fiquei, não sei o quê, outra foto com o cara do lado da Elismar, eu digo, mas rapaz, mas quem é esse, né? Pois diz aí que depois do show, adivinha quem era? O João Nogueira. E eu não sabia quem era o João Nogueira, nem no Jogo do Bicho, mas na música. Olha aí. Quando foi, uns anos depois, o Jorge, eu contei pro Jorge, lá tá aqui a foto, o Jorge Cardoso mostrou a foto, Elismar, eu do lado e o João Nogueira do outro, eu não peguei nem a mão do homem, porque... Tava com raiva do homem, tentando chamar.
Olha aí, tá vendo? Pois é, né? Mas é isso mesmo. Acontece, né? Acontece. Um abraço pro meu amigo Jorge Cardoso aí. Vamos agora de Moleque Atrevido, né, JP? Vamos lá, de mais Jorge Aragão aí. Quem foi que falou que eu não sou um moleque atrevido? Ganhei minha fama de bamba no samba de roda. Fico feliz em saber o que fiz pela música, faço favor. Respeite quem pôde chegar onde a gente chegou. Também somos linha de frente de toda essa história. Nós somos o tempo do samba, sem grana e sem glória. Não se discute talento, mas seu argumento me faça o favor. Respeite quem pôde chegar onde a gente chegou. Devagarinho! E a gente chegou muito bem, sem desmerecer a ninguém. Enfrentando no peito certo preconceito e muito desdém. Isso aí! Hoje em dia é fácil dizer que essa música é a nossa raiz. Tá chovendo de gente que fala de samba e não sabe o que diz. Vê lá onde pisa, respeite a camisa que a gente suou. Respeite quem pôde chegar onde a gente chegou. E quando pisar no terreiro, procure primeiro saber quem eu sou. Respeite quem pôde chegar onde a gente chegou. Chegou muito bem, sem desmerecer a ninguém. Enfrentando no peito certo preconceito e muito desdém. Hoje em dia é fácil de ser, essa música é a nossa raiz. Tá chovendo de gente que fala de samba e não sabe o que diz. Por isso vê lá onde pisa, respeite a camisa que a gente suou. Respeite quem pôde chegar e a gente chegou. Respeite quem pôde chegar onde a gente chegou. Por isso vê lá onde pisa, respeite a camisa que a gente suou. Respeite quem pôde chegar onde a gente chegou. E quando pisar no terreiro, procure primeiro saber quem eu sou. Respeite quem pôde chegar onde a gente chegou. Bravo! Valeu, JP. Obrigado pela participação aqui com a gente. Honrado e feliz. E hoje comemorando aí mais um ciclo que se renova do Marinaldo. Muito obrigado. Choromingando aí. Obrigadão. Valeu. Nesse samba, choromingando aí, a participação especial do Keké, que também tocou cuíca e frigideira. Além do surdo, né? A cozinha geral. Chegando aqui também o Arnóbio Santiago, Arnóbio Santiago lá da Solar, parceiro aí do Pingo de Fortaleza. Vamos continuar aqui agora de volta ao Choro, mais uma legenda do Choro brasileiro, do Jacó do Bandolim, Vibrações.
bonito, vibrações, choro do Jacó do Bandolim. Agora tem um choro que eu tenho uma historinha que eu gosto muito de contar. Muita gente conhece e outras pessoas não conhecem. Então eu vou contar aqui para o pessoal que certamente não deve conhecer também na nossa transmissão. É o seguinte, o Henrique Cases, que é um grande cavaquinista e compositor lá do Rio de Janeiro, foi fazer uma apresentação na Embaixada dos Estados Unidos, lá em Brasília. Aí, antes dele subir no palco, o mestre de cerimônias disse assim, é tradicional todas as pessoas que tocam aqui na nossa embaixada encerrar a apresentação com a composição de um músico dos Estados Unidos. Aí o Henrique Cases, mas eu só toco choro. Aí pensou, aí começou a tocar o repertório, Valdir Azevedo e tal, tocando aí na última música. Aí ele chegou e disse, agora, como é de praxe aqui na Embaixada dos Estados Unidos, tocar uma música do país, de um compositor do país, eu vou tocar de Luiz Americano, é Duque A. É Duque A, choro do Luiz Americano aqui com Choromingando. Vamos ouvir.
Beleza. É Duque A, choro do Luiz Americano. Chegando também aqui a Elzinha, Elzinha Oliveira, Stenchel Silva, também o Ronald Carvalho, grande músico aqui de Fortaleza, e o Moita, Zé Augusto Moita, marcando presença também aqui na nossa transmissão com o Choromingando. Paulo David ali no Sete Cordas, o Leonardo Brito no bandolim, Marinaldo no bandolim também, Diego Nascimento ali no pandeiro e o Keké aqui nas percussões, marcando presença ao vivo aqui com o nosso regional. Agradecer mais uma vez o Arlindo, que chegou aqui também, está aqui com a gente, o Macaúba, a Belisa, enfim, todos que estão aqui, Marcele, também a Ângela. No, chegando ali um pacotinho com um traçado ali, viu? Vou fazer uma propaganda aqui do meu amigo Kildão, o Kildari, né? Grande sambista que nos doou aqui uma torta. Olha aí. Eu tô falando para eles que quando se trata de comida ou presente, é carreira solo, viu? Aqui não carreira tem grupo, solo, não, é. Não é coletivo, não, né, Marinaldo? Isso, viu? Daqui a pouco a gente abre, viu? Mas já indicando, né, os brownies, né, as tortas, viu? Que olha, procura aí, Brauneto, viu, do Kildare. Pode procurar aí que é qualidade, viu? Beleza. Vamos continuar. Agora o Bola Preta. Mais um choro do Jacó Pique Bittencourt, nosso grande Jacó do bandolim. Bola Preta, vamos ouvir. Thank you.
Beleza. Aí foi Bole Bole, choro do Jacó do Bandolim. Aliás, Bola Preta, Bola Preta. Agora um choro do Ernesto Nazaré, não é isso, Marinaldo? Não. Deixa eu ver aqui. Ernesto Nazaré, Brejeiro. Brejeiro, choro do Ernesto Nazaré. Eu estou seguindo aqui o roteiro, se quiser. Olha, se alguém quiser contar alguma história interessante aí na live, viu? O Leonardo tem várias histórias, mas ele já contou. Não? Tem uma... Que hora é essa? Já pode, né? Tem? Conta aí, Paulo David, conta aí. Eu sei que tem uma história que ele e o Zé Renato foram tocar e entraram no aniversário errado. Rapaz, minhas histórias, cada uma mais desastrada do que a outra, metendo o Zé Renato no meio, meu amigo, eu vou dizer, viu? Nosso amigo Zé Renato, rapaz. Vamos depois, lá. Daqui a pouco a gente conta, né? Isso. Então, vamos ter paciência aí, vamos lá. O Marinaldo está dizendo que vamos ter cuidado, que o horário não é permitido, né? E tem criança assistindo, né?
Bravo, bravíssimos. As bordoadas aí do Paulo David aí. Mandar eu ver, né? Isso. Aí foi o brejeiro do Ernesto Nazaré. Daqui a pouquinho, mestre da cultura do Ceará, José Felipe da Silva, Macaúba, para tocar para a gente aqui também. Marinaldo, vai falar? Está com os dedos em dia, né? Só falar sobre o Paulo David aqui. Isso. Ô, caba bom de dedo, como diria Luizinho Calixto, há um panariço. Beleza. Olha, chegando aqui a Sônia Bezerra também, nossa amiga ouvinte lá do Brasileirinho. Lembrando que domingo, programa gravado por conta da pandemia, lá da Rádio Universitária, de 10 ao meio-dia, Brasileirinho. Teremos muita gente boa. Vai ter o Alves Nascimento e o CD Choro Sanfonado. É um CD muito legal. Vai ter o Cachimbinho, Cachimbinho tocando pra gente, rapaz. Uma grande resgate da obra do Cachimbinho, ele mesmo tocando seu clarinete com sua orquestra. Vai ter muita gente boa, o Geraldo Vargas, que é um bandolinista lá de Santa Catarina, e também o João Paulo Albertin, João Pedro Albertin, aliás, que é lá do Recife. Chegando aqui também a Roberta Braga, olha, acabou de chegar o bolinho para o Marinaldo, devidamente ilustrado, olha aí, rapaz. Olha aí, Marinaldo do Bandolim e o bolinho ali. Isso aí não estava no roteiro, não, viu? Isso, olha aí. Beleza. Quando terminar aqui, vai ter uma função. Só lembrando que eu disse, né? Se tratando de presente, comida é carreira solo aqui. Isso, olha aí. Agora vai ser o Pedacinhos do Céu, do choro do Valdir Azevedo. Daqui a pouquinho tem Macaúba tocando aqui com a gente também, com o Chorão Mingando. Vamos lá. Ô Nelson, vamos dedicar essa próxima música, Pedacinhos do Céu, para a nossa querida e amada Dona Jane, okay? Que sempre está dando força para a gente aí. E como o Marinaldo falou, se não fosse ela, o Chorão Mingando não existia, né? Quando Macaúba vier, a gente vai falar como surgiu o grupo Chorão Mingando. Que ele tem não só um dedo, mas todos os dedos assim, ó. É agora que o Chorão Mingando vai. Como diria o Flávio Torres, aí, vamos fechar o bar. É isso aí. E foi no bar mesmo que começou o Chorão Mingando, assim, né? Pra organizar a ideia, mas vai dar certo. Isso. Vamos lá, Pedacinhos do Céu. Viva Marinaldo! Thank you.
bonito, Pedacinhos do Céu, do Valdir Azevedo. Daqui a pouquinho teremos o Selmo cantando aqui pra gente também. A Jane Guedes está dizendo assim: eita, que saudade de uma mesa de bar. Grande Jane. Jean Queiroz Filgueiras, aqui da Resenha de Bodega, também chegando aqui na nossa transmissão. Eunice Amorim assistindo também a nossa transmissão. Agora eu gostaria que vocês batessem uma salva de palmas, porque vai subir ao palco aqui do Arlindo, uma figura emérita da música do Ceará, o mestre da cultura, José Felipe da Silva, o popular Macaúba. Salva de palmas para o Macaúba, para tocar aqui para a gente também. A lenda viva do choro, aqui com a gente. Anderson Silva do Choro, está dizendo aqui o Leonardo. Grande Macaúba, firme. Macaúba também tem umas histórias interessantíssimas da música. Vê se ele se lembra alguma história para contar para a gente aí também. E hoje, Macaúba, está só bebendo leite? Não olhei não. Está aí, vixe. Olá, pessoal, tudo bem? Tranquilo. Quero dizer que conheci esses meninos chupando bico, viu? Há 20 anos atrás, grandes pessoas, eu tive o prazer de coproduzir o disco deles, indicar o repertório e brincar com eles, numa boa, com muita humildade. Não foi isso mesmo, Deus? Foi isso mesmo, Diego? E é um prazer estar aqui, participar com eles aqui, um pedacinho aqui, brincar com eles e parabenizar o Marinaldo pelo aniversário dele. Parabéns, meus filhos, pelos seus 20 e 18, né? Parabéns, meu filho, parabéns. É isso, pessoal, é um prazer estar aqui. Beleza. Obrigado, Nelson, você, obrigado a esses músicos todos que estão aqui, a minha mulher, a Aninha, todo o pessoal. Pois é, isso aí. Beleza. Vamos ouvir o Macaúba tocando aí com o Choromingando e o Participação Queque aqui no Auxílio Luxuoso das Percussões. Thank you.
Bonito, bonito. Aí foi cochichando Macaúba e Choromingando aqui. Cochichando do Pixinguinha. Aqui no roteiro tem agora o clássico Odeon. Odeon do Ernesto Nazaré? É, né? Beleza, Odeon, Ernesto Nazaré, o mestre Macaúba aqui com o Choromingando. Chegando na nossa transmissão também aqui a Eunice Amorim, Ana Maria Xavier e a Rosa Luísa, pessoal que também faz parte aqui. Olhem a nossa transmissão também pelo YouTube. Temos aí uma conta para você fazer o depósito solidário aí para o Marinaldo e o Grupo Choromingando. Hoje é aniversário dele e ele está fazendo gentilmente essa parceria aqui com vocês pela internet, com música popular brasileira, o choro de boa qualidade. Macaúba, agora tem aqui no roteiro sonoroso, é esse? Do cachimbinho? Ah, tá certo, eu troquei. Agora é o cochichando, é isso? Cochichando, choro do Pixinguinha, agora sim. Thank you.
Beleza, aí sim, o Cochichando, Pixinguinha e Benedito Lacerda, Macaúba, aqui com o auxílio luxuoso do Choromingando. Daqui a pouquinho, o Selmo de Abreu cantando pra gente aqui, acompanhado pelo Choromingando. Macaúba, agora tem o Ansiedade, do Rocine Ferreira. É essa? Vamos lá. Thank you.
Bonito, bonito. Ansiedade do Rocine Ferreira, Macaúba e o Chorão Engano. Macaúba. Queria falar um pouco, Nelson, por favor. Beleza. Leonardo, por favor, vem aqui, por gentileza. É Leonardo, cadê você? Por favor. Segura esse microfone aí para mim. Macaúba vai cantar pra gente. Parabéns para você pelo seu aniversário. Que Deus lhe faça feliz, bem feliz junto aos seus. São os nossos dentes de voto com toda sinceridade. Parabéns para você e muita felicidade. Parabéns para você pelo seu aniversário. Que Deus lhe faça feliz, bem feliz junto aos seus. São os nossos ardentes votos com toda sinceridade. Parabéns para você e muitas felicidades. A nossa homenagem é sincera. Hoje você faz não sei quantas primaveras. Aceite um forte abraço desses alguém que tanto lhe amam. Parabéns para você. Segue neste telegrama. Parabéns, parabéns para você. Nesta data querida, muita felicidade, muitos anos. Essa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. E aí, Marinaldo? Parabéns, Marinaldo. Parabéns. Por falar em parabéns, próximo dia 30, Macaúba completa mais uma primavera. Não pode dizer quantos são, não, viu, Nelson? Por favor, tá? Tá viu? Certo. É 60 e um bocado, viu? Tá. 60 e 17. Pensava que o Macaúba ia cantar, era formiga na hora que ele pegou o microfone. Hoje eu tomei, sabe? Nelson, eu vou tocar esse choro. Nós vamos tocar o Marinaldo. André, Sapato Novo, oferecido a Jane. A Jane é das madrinhas desse grupo. Isso. Pegou todo mundo, como eu disse no início, chupando o bico. Isso. Sabe? Todo mundo. E hoje estão grandes músicos, grandes pessoas, grandes profissionais. E é de se orgulhar um negócio desse. Uma pessoa, ele, Dona Belisa Guedes, pegou eles. Assim, pequeno. Pequeno, isso. Como diz, naquele tempo já era, já sabe como é que era? Isso. E parabéns a todos eles, a todo esse grupo. Essa homenagem é muito bonita. A todo o pessoal que está assistindo, é muito bonita essa homenagem a esse grupo, a todos. Então, a gente vai... Beleza. A gente vai tentar tocar aqui André de Sapato Novo, oferecida à doutora Jane, oferecida ao André, filho dela, que está no Canadá, e a Rani. E é isso aí, pessoal. Muito obrigado a vocês. Olha os breaks aí na hora do André de Sapato Novo. As paradinhas aí. Thank you.
Bravo, bravíssimo André de Sapato Novo. Nelson, eu queria perguntar a você, quando é que o programa vai voltar ao vivo? Quando é, você tem alguma... Pois é, vamos aguardar aí essa praga desse vírus passar. Assim que passar, você já está convidado com o Choramingando para tocar lá. Vai passar, se Deus quiser. Se Deus quiser. Pois muito obrigado. Obrigado. Até você. Salva de palmas para o grande mestre da cultura do Ceará. Muito obrigado a você. Macaúba José Felipe da Silva. Olha, chegando aqui na nossa transmissão também, o José Amaral, músico e cantor do trio Saliente, o Márcio Viana, grande homem do samba daqui de Fortaleza, o Márcio Viana, Carlaile Florenzano, lá de São Paulo, Silvia Rex, disse assim, que lindo, pai e filho tocando juntos. Aqui também na nossa transmissão, na live, aqui pelo Facebook, Zé Maria Repentista, grande Zé Maria, grande abraço, um homem do grupo Batuta Nordestina, Zé Maria Repentista, também assistindo aqui a nossa transmissão. Vamos continuar, daqui a pouquinho o Selmo vai cantar também com a gente. Nosso regional choramingando aqui, marcando presença aqui com a gente nessa live. Alô, Nelson. Grande Macaúba. Diga, vai lá, David. Mandar um alô aí pra galera aí lá de São Luís aí, tá assistindo, viu? Maranhão, viu? A turma do grupo lá do Sete Cordas, 7C, viu? Tem uma galera assistindo também, viu? Tem a galera do Samba Canção, é. Alô, Pardalzinho, Saulo. E tem os meninos lá do grupo lá da gente também, né? É. Pagode, Cerveja e Amigos. Alô, galera. Um abraço. Olha, chegou também aqui o Jorge Alderi e o Júnior Pantera na nossa transmissão. Agora tem homenagem à velha guarda, é isso? Do Sivuca? Nelson, é isso aí. Eu queria falar aqui do Choramingando, é um realmente o começo, do começo, do começo. Eu já tocava bandolim, eu comecei a aprender mais cedo do que os meninos, com 12 anos de idade, a estudar bandolim. Até que um dia, eu já tocava, tinha mais ou menos uns 15 anos, 16 anos, dava até umas canjas lá no Casbá e tudo. Aí o Macaúba tinha um bar, o Macaúba. O bar era assim, ó, batendo cabeça de lotado, né? E eu tava lá tocando, né? Leonardo, toca aqui um negócio aqui. Aí toquei um chorinho, toquei outro e tal. Agora, quando eu terminei, ele me chamou. Leonardo, vem aqui. Olha, eu vou lhe apresentar aqui uma pessoa aqui. A dona Jane e tal, a minha cunhada, aquele negócio todo e tal, tal. Ela tem um projeto e tudo. Ele me explicou tudo. Aí me sentou de frente pra dona Jane. A dona Jane me contou tudo. Era de noite, o domingo de noite. Eu não esqueço nunca disso aí. É, Leonardo, eu sou a dona Jane, sou diretora do órgão da Casa da Juventude, que é uma unidade da CETAS, que é um órgão do governo do Estado. Aí a gente trabalha com menores da área de risco e tal, mas a gente monta grupos. É, tinha um grupo de artes, não era, Marinaldo? Tinha um grupo de samba, tinha um grupo da capoeira. Resumindo, é um teatro, um projeto gigantesco lá, eram 10 grupos de arte. Eram 9. Aí ela queria um grupo de chorinho, né? Um grupo de choro. E eu estou lhe convidando amanhã, vai um carro pegar você na sua casa, pegou meu endereço e tudo direitinho. Aí eu cheguei em casa, né, de noite, contei a história todinha para minha mãe, para meus pais, aquele negócio todo e tal. Pronto, aí quando foi no dia, no outro dia, na hora marcada, chegou a Kombi, acho que era até o Amaro, né? O seu Lima era o Amaro. Rapaz, é inesquecível, né? Inesquecível essa fase na vida da gente. Me levou lá no Meireles, conheci a unidade, conheci todo mundo, me mostrou, entrou em sala e tudo e tal. Vamos montar um grupo, pronto. Aí começamos o grupo Choramingando. Tinha o Ângelo, tinha o Daniel, tinha o Roberto, tinha o Reginaldo, tinha uma geração antes que começou e até foi. Só que o bicho pegou mesmo quando o David apareceu, rapaz. Apareceu o David. Naquele. Eu apareci. O David. Não pode abraçar, não, bicho. Só mulher. Brincadeira. O David. E o Marinaldo estudando bandolim. E o Diego. Aí a gente montou o grupo e botamos pra frente. Aí tá aí o Choramingando, graças a Deus. Adeus, meu amigo Macaúba e a dona Jane também. Beleza. Vamos continuar, aqui no roteiro tem agora uma música do Sivuca, homenagem à velha guarda. Nelson, eu queria agradecer
Agora, em primeira mão, meu amigo Julimar, que está produzindo aí as imagens, o som, que aceitou o convite, que comprou a ideia, né, da gente de fazer esse evento, viu? Julimar, obrigado, meu chá. Tamo junto, viu? Julimar também foi da Casa da Juventude, viu? Foi aluno do Fábio. Já vamos falar um pouco do Fábio, né? Que foi o mentor do grupo, viu? Vamos fazer uma homenagem a ele, vamos tocar um show. Fábio dele. E seus Mid Rangers. Daqui a pouco vai rolar. Thank you.
beleza. E foi homenagem à velha guarda, choro do Sivuca. Agora no roteiro tem Murmurando, que inclusive é o nome do grupo do Samuel, né? Choro do Fonfon, Murmurando. Marinaldo. Vou dedicar esse choro à rapaziada do grupo Alma Boêmia, onde meu irmão participa tocando cavaquinho, meu cunhado cantando samba. Rapaziada que faz samba de primeira, viu? Grupo Alma Boêmia. Beleza, vamos lá, Murmurando. Thank you.
beleza. Aí foi murmurando, choro do Fonfon, nosso regional choromingando aqui na sua live. Agora tem um de pai para filho, que vem da tradição da família, hein, Marinaldo? Choro é do meu avô, meu pai colocou uma terceira parte, né, de pai para filho. E foi isso. Gravado no CD do Choromingando. Isso, de pai para filho, isso mesmo, no primeiro CD. A gente tem um projeto, tem uma ideia de gravar, né, um novo disco com composições autorais e isso. De músicos cearenses. Beleza. Todo meio de Ceará. Vamos aguardar aí o novo disco do Choromingando. Olha, o Jorge manda um abraço aqui, dizendo que a família Nascimento está em peso assistindo, e manda um abraço para o Diego. Aí. Mandar um abraço para minha família aí, ó. Jorge, Paulo Humberto, a galera toda marcando presença. Valeu. Pedrinho, Pedro Batuco, meu sobrinho também. Percussionista aí, a galera toda marcando. Beleza. De pai para filho, vamos ouvir. Beleza, de pai para filho, do Walter, do Macaúba, aqui com o Choromingando. Na sequência temos Tomando Café. Essa aí parece que é do Fábio, não é isso? Vocês gravaram também no primeiro disco? O Fábio gostava de tomar café? Rapaz, eu acredito que sim, né? Mas a origem mesmo dessa música, eu não cheguei a perguntar por que ele colocou o título de Tomando Café, né, David? A gente não... Tomando café, é isso aí. Só pode ser, não estou dando explicação, não. Com certeza. Derramou café em cima do cavaquinho, algum correio ele fez, né? Mas o Fábio, foi um pai pra gente, viu? Foi o nosso diretor, foi o nosso instrutor, né, Marinaldo? Falava, Luca... Ah, mas acabou de estar com ciúme ali, mas tudo bem. o Fábio, ele foi uma figura que a gente nunca esquece dele, nunca vai esquecer dele, nunca, mas nunca mesmo.
pessoal falava que Fábio e seus mid-rangers. Pois é, o Fábio era cheio de coisa engraçada. Barão, não sei o quê, não sei o quê, Barão. Aqueles falaram dele na gira, engraçado e tudo. E a gente aprontou muito com ele, muito no... no... É, pois é, já aprontou muito com ele, viu? Na época da Casa da Juventude. Isso. A gente estava acostumadozinho, Nelson, porque a gente ia para o estúdio de segunda, quarta e sexta. E a gente recebia os vale-transporte para ir voltar. É o novo. A gente aprendeu a fazer, sabe o quê? Pegava os vale-transporte, era na do Meireles, descia a praia, né? Trocava os vale-transporte por quê? Posso dizer, Marinaldo? Pro Guaraná. Pronto, trocava pro Guaraná. A gente desceu pra praia, eu me lembro como se fosse hoje. Tinha até um senhorzinho que vinha um caranguejo numa latinha, não era, Marinaldo? Numa panelinha, né? E tome nós segunda, quarta e sexta, na turma do Guaraná, lá embaixo, na praia. Quando foi, aí a gente pegou, tinha um pessoal na cozinha, né? No refeitório, uma senhorazinha, né? Olha, a senhora guarda os almoços da gente. É eu, o Marinaldo, o Diego, o Reginaldo e o David. O David já era até melhorzinho, que ele não tava tão viciado em Guaraná assim na época, né? Rapaz, Nelson, era todo dia, toda semana, três vezes, nós terminávamos, a gente já vinha com o dinheiro separado. Aí, quando foi uma vez que a gente voltou para almoçar, né? Os almoços guardados, a mulher chegou e enrolava no pano, né? Parecia assim. Então, a dona gente chegou. Passe tudo pra diretoria agora. E aí vai a confusão, meu amigo. Quando foi no outro dia, o Fábio chegou no estúdio, a gente tinha chegado já. Barão, meu irmão, que história foi essa aí? Cara, você, meu pai, o Fábio, lá vai, com isso, manda aí. Você é o mais velho para dar exemplo comigo, ó. Faz muita coisa boa, viu? Muita coisa boa, graças a Deus. Histórias do Chorão Mingando. Deus o tem, com certeza. Vamos ouvir, então, Tomando Café, composição do Fábio. Beleza, Tomando Café, choro do Fábio e seus mid-rangers. Agora o samba choro, Noites Cariocas, Jacó do Bandolim. Vai falar, Marinaldo? Eu queria dedicar esse choro à minha mãe, que está assistindo, lá no Pacheco, ao meu filho, à minha esposa, que está aqui presente. E é isso. Só avisando que a festa não vai continuar, cada um vai para sua casa, viu? Ninguém bebeu. Isso. Traçado vai ser lá, né? Noites Cariocas.
Beleza, e foi o Noites Cariocas, choro de Jacó do Bandolim. Agora, um choro lento que eu gosto muito, do Abel Ferreira, Chorando Baixinho. Vamos fechar o bar, pessoal. O Macaúba manda um abraço especial para o Pedro Madeira e o Pedro Ernesto, que são músicos daqui que nos honram bastante com sua audiência, estão assistindo também a nossa transmissão. Aqui o Paulo Alcântara, nosso amigo lá de São Luís, Paulo Batata, Wanda Pinho também marcando presença aqui na audiência da nossa transmissão. Marinaldo. Nelson, a gente vai só inverter aqui, a gente vai chamar o Selmo logo. Vamos chamar o Selmo de Abreu para cantar umas músicas para a gente. Começa logo com o Maxixe do Senhor, Gosto Que Me Enrosco. É muito legal. O Selmo é um parceiro nosso, viu, Nelson? Isso. É um parceiro nosso, toda vez que a gente faz um convite aí, ele prontamente aceita, viu? Isso. O prazer é todo meu, meu. Sócio do Choromingano, viu? Sócio VIP, viu? Beleza, meu filho. Obrigado. Obrigado mesmo. Obrigado a todo mundo pelo carinho, pela lembrança. São meus amigos e o prazer em tocar com gente finíssima. Muito obrigado. Não se deve amar sem ser amado. É melhor morrer crucificado. Deus me livre das mulheres de hoje em dia. Sua moradia. Gosto que me enrosco de ouvir dizer que a parte mais fraca é a mulher. Mas o homem, com toda a fortaleza, desce da nobreza e faz o que ela quer. Dizem que a mulher é a parte fraca. Nisso é que eu nem posso acreditar. Entre beijos e abraços e carinho, o homem não tem nada, é capaz de roubar. Gosto que me enrosco de ouvir dizer que a parte mais fraca é a mulher. Mas um homem com toda a fortaleza desce da nobreza e faz o que ela quer. Dizem que a mulher é a parte fraca. Isso é que eu nem posso acreditar. Entre beijos e abraços e carinho, homem não tem nada, é capaz de roubar. Gosto que me rosco de ouvir dizer que a parte mais fraca é a mulher. Mas o homem, com toda a fortaleza, desce da nobreza e faz o que ela quer. Mas o homem, torcedor do Fortaleza, desce da nobreza e faz o que ela quer. Beleza, agora naquela mesa, choro do Sérgio Bittencourt, que é o filho do Jacó do Bandolim. Vamos ouvir, é um choro canção. Música.
naquela mesa ele sentava sempre e me dizia sempre o que é viver melhor. Naquela mesa ele contava história que hoje na memória eu guardo e sente pó. Naquela mesa ele juntava gente e contava contente o que fez de manhã. E nos seus olhos era um tanto brilho, e mais que seu filho, eu fiquei seu fã. Eu não sabia que doía tanto uma mesa num canto, uma casa, um jardim. Se eu soubesse o quanto dói a vida, essa dor tão doída não doía assim. Agora resta uma mesa na sala e hoje ninguém mais fala do seu bandolim. Naquela mesa tá faltando ele e a saudade dele tá doendo em mim. Naquela mesa tá faltando ele e a saudade dele tá doendo em mim. Chora, amiga! Saudade dele tá doendo em mim. Naquela mesa tá faltando ele e a saudade dele tá doendo em mim. Naquela mesa tá faltando ela e a saudade dela tá doendo em mim. Beleza, naquela mesa, Sérgio Bittencourt aqui com o Selmo, cantando pra gente, Selmo de Abreu. Agora um clássico samba, Pintura Sem Arte. Segura, Choramingando! Bora? Passadinha, passadinha. Passando na afinação aqui, vamos começar o nosso processo de saideira, né? Agradecer a já. Todo mundo. Já! Para ficar o gostinho de quero mais. Bom, né? Bom demais. E quiser agradecer a todo mundo que ajudou, né? Que somou para que acontecesse essa live. E foi um sucesso, viu? Foi muito bom. A gente que estava aqui na retaguarda ouvindo tudo de primeira, amigo. Parabéns, parabéns mesmo, se eu não me engano, muito bom. Pintura Sem Pintura Arte. Sem Arte. Vai especialmente para o Denis Léo, que é cantor e compositor cearense, também assistindo. E o Papito, Papito Oliveira. Grande abraço, Papito. Pintura Sem Arte. Como uma folha caída,
Sou o adeus de quem parte, pra quem a vida é pintura sem arte. A flor, esperança se acabou, o amor, o vento levou outra flor. Nasceu é a saudade que invade, tirando a liberdade. Meu peito arde igual verão, mas se é pra chorar, choro cantando, pra ninguém me ver sofrendo e dizer que estou pagando. Mas se é pra chorar, choro cantando, pra ninguém me ver sofrendo e dizer que estou pagando. Não, não basta ter inspiração, não basta fazer uma linda canção. Pra se cantar samba se precisa muito mais. Samba é lamento, é sofrimento, é fuga dos meus ais. Por isso eu agradeço a saudade em meu peito, que vem acalentando os meus sonhos desfeitos. Jardim do passado, flores mortas pelo chão, pétalas, sementes de paixão. Chorou, amigão! Igual uma folha caída, sou o adeus de quem parte, a quem a vida é pintura sem arte. A flor, esperança se acabou, o amor, o vento levou outra flor. Nasceu é a saudade que invade, tirando a liberdade. Meu peito arde igual verão, mas se é pra chorar, choro cantando, pra ninguém me ver sofrendo e dizer que estou pagando. Mas se é pra chorar, choro cantando, pra ninguém me ver sofrendo e dizer que estou pagando. Não basta fazer uma linda canção, mas se canta samba se precisa muito mais. Samba é lamento, é sofrimento, é fuga dos meus ais. Por isso eu agradeço a saudade em meu peito, que vem acalentando os meus sonhos desfeitos. Jardim do passado, flores mortas pelo chão, pétalas, semente de paixão. Jardim do passado, flores mortas pelo chão, pétalas, semente de paixão. Beleza, Pintura Sem Arte, o Selmo de Abreu cantando pra gente. Olha, quem tá na audiência também, que nos honra bastante, Edmar Gonçalves, cantor, compositor e músico, Edmar, também assistindo aqui e elogiando o trabalho de vocês. Vamos continuar agora com Pressentimento, Selmo de Abreu e aqui o Choromingando. Essa vai pro Pedro, Sami e Maria Cecília. Ai, a
peito. Quem irá entender o teu segredo? Quem irá pousar em teu destino e depois morrer do teu amor? Ai, mas quem virá? Me pergunto a toda hora, e a resposta é o silêncio que atravessa a madrugada. Vem, meu novo amor. Vou deixar a casa aberta, vou seguindo os seus passos, procurando meu abrigo. Tudo faz pressentimento. Esse é o tempo ansiado de se ter felicidade. Lá, lá, lá. Lá, lá, lá. Quem virá? Me pergunto a toda hora, e a resposta é o silêncio que atravessa a madrugada. Vem, meu novo amor. Vou deixar a casa aberta, já escuto os teus passos, procurando meu abrigo. Vem, que o sol raiou, os jardins estão florindo. Tudo faz pressentimento, esse é o tempo ansiado de se ter felicidade. Lá, lá, lá. De Abreu, Choramingando, Pressentimento, clássico samba da música popular brasileira. Marinaldo, obrigado, Selmo. Sucesso pra gente. E agradecer a todo mundo que participou, ao Selmo, ao JP, ao Macaúba do Bandolim, a você, Nelson Augusto, viu? Muito obrigado mesmo, viu? Vamos encerrar com Escadaria, viu? Escadaria, choro de Pedro Raimundo. Já adiantando que a gente vai organizar uma live com Choramingando e Macaúba no aniversário dele, viu? Dia 30. Pronto. Dia 30, vamos lá. Temos tempo até lá, né? Pra... É, vai ser lá na Iparana, aqui? Pode ser na beira do mar, né? Ixi. Beleza. Qualquer coisa, estamos na área. Valeu, Keké, valeu, Diego, valeu, Marinaldo, valeu, Leonardo, valeu, Paulo David. Todo mundo.
Bravo, bravíssimo! Viva Choromingando, viva Marinaldo em mais um aniversário de muita música popular brasileira de boa qualidade. Vamos esperar passar essa pandemia pra gente voltar ao vivo aqui no Boteco do Arlindo. Valeu, Arlindo, valeu, Ângela, Macaúba, Belisa, Aninha, todos que vieram aqui. Santa Morena! Choromingando, até a próxima. Boa noite a todos.